Feitinhos de mim, começando pela garrafa decorativa. Então, a peneira, não tem bem na minha cara, é por causa que eu tava tentando mostrar. É, a peneira decorativa tem esse balão, né? O balão, eu achei lindo isso. Vou pegar aqui o Santo Antônio. Cuidado, eu quase machuquei, né? Inclusive, hoje eu vi a abelha e eu quase machuquei. Coitado, o bicho. São Pedro. E São João. Esse sou eu, fui eu que criei tudo. Com muita animação. Eu vou mandar na minha casa.